e Martim Pires, preparadíssimos, com estilo. Vamos lá! Muito juntinhos, ou não fossem eles da mesma equipa. Vai seguir na frente o Martim Pires. O Martim e os Guilhermes. Lá vai o Martim, vamos lá Martim, é a última volta. Força nisso. E aqui os Guilhermes sempre juntinhos. Vamos lá Guilherme, vamos lá Guilherme. Última volta. Continua o Martim Pires na prova. Mais não. Lá vai o Martim, reta final do Martim Pires. Cheio de força. E aí está o Martim a terminar a prova. E vem aí agora os Guilhermes a terminar em segundo. O Guilherme Fernandes. E aí está o Guilherme Lopes também a terminar a prova. Chamamos sem mais demoras atleta.